apresentando Volkswagen Gol, ano 2009, modelo 2010, na cor preta. Capô, pontos com risco. Paralamas dianteiro do lado direito, pontos com risco. Porta dianteira do lado direito, pontos com risco. Porta traseira do lado direito, pontos com risco. Paralamas traseiro do lado direito, pontos com risco. Farol traseiro do lado direito, danificado. Para-choque traseiro, pontos com risco. Farol traseiro do lado esquerdo, danificado. Paralamas traseiro do lado esquerdo, pontos com risco. Porta traseira do lado esquerdo, pontos com risco. Porta dianteira do lado esquerdo, pontos com risco. Paralamas dianteiro do lado esquerdo, pontos com risco, pontos amassados. Para-choque dianteiro do lado esquerdo, pontos com risco.